E aí pessoal, Aventura RS de volta outra vez. Tô aqui para filmar para vocês uma árvore linda, toda florida. Tá toda florida. Os pássaros adoram. Tem um lá, não sei se dá pra ver. É bem parecido com o ipê, só que não é ipê, né? Coração laranja. Uma pedra aqui. Esta eu nunca tinha visto não. Sabe, a floração dela laranja. Bonita, né? Que é top. Tem outra ali. Que é ali da florida não.